Bom dia, crianças! Bom dia, mamãe! Bom dia, papai! Bom dia, a vovó, o vovô, a titia! Como é que vocês estão? Eu estou bem! Espero que vocês estejam bem também! E a história de hoje é um texto da Gelsa Alencar, com ilustrações de Dione Moraes, com o título Arraiá na Floresta Vem Cá. O mês de junho chegou e, na Floresta Vem Cá, os bichos se reuniram para planejar o arraiá. Decidiram que o castor, por entender de madeira, ficaria combinado, iria fazer a fogueira. A galinha e a pata, cozinheiras de mão cheia, fariam a comilança para todos encherem a pança. Todos queriam provar cuscuz, canjica e mungunzá. Estavam todos ansiosos para a festança começar. Para o arrasta-pé animar, resolveram então chamar o carneiro sofoneiro e a festa abrilhantar. Toda festa que se preza deve ter um bom cantor, e os bichos se lembraram do sabiá mestre Dodô. Pensando em soltar balão, ofereceu-se o macaco cupido, mas os bichos lhe disseram: soltar balão é proibido. Na noite de Santo Antônio, o arraiá enfim começou. Todos só foram para casa assim que o dia raiou. Dona Cabrita chegou, juntamente com o pavão. Os dois vestidos de chita causaram admiração. Por prezarem a amizade, divertiram-se de montão. A festa foi muito animada. Viva São Pedro, Santo Antônio e São João! E essa nossa história de hoje foi super fantástica. Vocês gostaram? Professora Ayala vai ficando por aqui e estarei de volta trazendo novas histórias e novos conteúdos. Um beijo e um abraço virtual em cada um de vocês. Tchau!